aí, galera, beleza? Hoje nós estamos indo até lá a praia lá próxima a Jaconé, no Clube Brasileiro de Vôlei em Saquarema, entre Jaconé e Saquarema. Vamos tentar fazer uma pescaria lá. Acompanha aí e curtam o vídeo aí. Dê o like, se inscrevam aí no canal. Opa, água. Vamos ver o que é que sai agora aí. Aí, ó, pra registrar aí um peixinho filhotinho aí, ó. Esse daqui é o pampinho, pampinho. Show de bola. Valeu, galera. Vamos tentar de novo aí. A vara tá na água aí, vamos ver se sai alguma coisa aí.